Olá, boa tarde, meus amigos e minhas amigas aí do Facebook. Nós estamos aí direto lá do Parque Asa Branca, onde o blog do Júnior Terra está com uma parceria aí com a TV Sumé, Som das Vaquejadas. Então aí, ó, direto lá do Parque Asa Branca, onde está acontecendo a grande vaquejada lá do Parque Asa Branca, que tem uma organização do nosso amigo Marquinhos. Então, o blog JT Notícias está aí com uma parceria com a TV Sumé, Som das Vaquejadas. Aí, ó, direto do Parque Asa Branca, para o Facebook e para todos vocês aí que estão nos assistindo a partir desse momento aí. Volta na cavalo, mergulhou que vem agora, a volta 175, prepara que sobe, prepara vir depois. Volta que vem presente, stop cabo de marca, para que se vão, volta tá vindo, reboi. Autorizou, vai capata pelo agulho. Direto do Parque Asa Branca, a grande vaquejada, com uma parceria com a TV Sumé, Som das Vaquejadas, para o blog JT Notícias. A descer aqui da stop cabo de marca, tá vindo, a 175, a ficha voltando, que a volta